Oi, pessoal! Então, chegou essa caixa e eu e a Alice estamos loucas para abrir, né, Alice? Ah! Então, eu tô com um estilete muito perigoso e muito pontudo, mas eu vou só abrir as pontinhas. Ai, estamos ansiosas, né, Alice? A mãe não pode furar muito, senão estraga as coisas que tem aqui dentro. Então, pessoal, fiz uma comprinha na lindinha da Lilica semana passada, acho que foi sexta. E ela ficou de me mandar uma surpresa junto pra mim divulgar pra vocês as coisinhas lindas dela. Vamos lá. Tá bom. Primeiro, esse aqui de rabinhos, de cavalinhos. Aliás. Meu Jesus, cabelinhos lindos que eu precisava muito. Olha o acabamento desses moldes, gente. Olha que coisa linda. Calma, Alice. Só olha, não é pra abrir. Aqui outro cabelinho, perfeito. Alice, não puxa, a mãe tá mostrando pras titias. Esse aqui é muito lindo, olha, pessoal. A mãe te dá. Esse aqui. Ai, meu Deus, que lindo esse da placa. Para, filha, a mãe te dá. Calma, a mãe tem que falar na câmera aqui. Olha que lindo, gente. Esses aqui todos depois eu vou, conforme eu for usando, eu vou apresentando para vocês eles de novo. Esse aqui, olha que lindo. Olha que lindo esse aqui. De terço, gente. Olha que lindo. O ajudante tá pegando. Esse aqui é aquele de trancinha, que é muito lindo também. Todos tudo bem embaladinho, bem colocadinho dentro da caixa. Esse aqui, o meu, ele quebrou. Agora esse aqui tá bem certinho, bem novinho. Pegar. Ai, meu Deus, olha esse que lindo, gente. A minha filha tá ansiosa. Aqui, mãozinhas, pezinhos e asinhas. Que lindo esse aqui, né, pessoal? Olha, do anjinho. Minha filha tá mais ansiosa que eu. Olha que lindo, gente. Então, ó, mostrando de novo pra vocês, ó. Mãozinhas lindas, pezinhos lindos e asinhas lindas. Adorei esse molde. Dá pra inventar muita coisa com esse molde, hein, pessoal. Olha esse. Ai, muito. Ah, olha só esse aqui de lacinhos, gente. Lacinhos fofinhos. Esse aqui. Esses lacinhos são ideais pra botar na mini. É igualzinho o lacinho da mini, né, gente? Uma borboletinha. Essa borboleta eu achei muito lindinha. Eu vou pegar. Grandinha. Grandinha. Vamos ver. Ah, esse aqui é muito bom esse molde, gente. Além de cabeça, a gente faz pé de fofuxo e uma infinidade de coisas que depois Fofuxo. eu vou mostrar pra vocês. Ai, Ah, esse aqui eu uso muito esse molde, muito. Eu tinha um desses aqui, minha filha mordeu. Mas esse aqui tá muito. Nossa, gente, esse aqui tá muito mais pesado do que o meu que eu tinha. Tá lindo, tá perfeito, adorei. Olha só a fotinha que vem junto. Tá quase chegando lá. Ai, gente, olha que lindo esse aqui, meu Deus! Ai, esse aqui eu ganhei de brinde. Esse aqui eu não tinha encomendado. Ai, meu Deus do céu, vai dar pra inventar muita coisa com isso aqui, gente. Olha que lindo. Olha, filha. A Alice adorou. Oh, com peitos! Que linda! Adorei esse aqui também. Esse aqui são as surpresinhas que a Lindinha me mandou. Muito lindo. Ah, esse aqui ela me mandou dois. Ah, qualquer coisa eu faço sorteio pra vocês. Vamos ver. Olha esse, que lindo! Nossa! Olha que lindo esse, gente. Tem minhoca, tem a. Ai, meu Deus, Joaninha, borboleta e caracol. Ah, que molde lindo! Adorei! Olha, Alice. Que lindo, né? E ela me mandou mais essas basezinhas e uns porta-recados. Ai, que lindo esses porta-recados, gente. Olha só, isso aqui tudo tem na loja da Lindinha da Lilica, pessoal. Então, espero que vocês tenham gostado dessa caixinha de correio. Eu amei! Alice gostou também, né, filha? Então, obrigado, pessoal. Quem gostou, dá um curtir no vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal. E em breve eu vou fazer alguns passo a passo com esses moldes, tá? Obrigado, tchau! Dá tchau, filha! Tchau, pessoal!